Bom dia, meus queridos. Se preparem, porque hoje o vídeo é daqueles grandes. E se você gosta de histórias de crimes reais, esse vídeo é para você. Mas se você não gosta, pode pular esse vídeo e volta no próximo. Mas por favor, não se esqueçam de deixar o meu like espertinho, tá? Vamos lá olhar? Vocês sabem o que é a Síndrome de Munchausen? A Síndrome de Munchausen é um distúrbio psicológico em que alguém finge que está doente ou produz sintomas de doença deliberadamente em si mesmo. E o objetivo dessas pessoas é o de assumir o papel de coitadinho, para que as pessoas que estão ao seu redor fiquem com pena deles, cuidem deles. Então eles se tornam o centro das atenções. Mas existe ainda uma outra síndrome, a síndrome de Munchausen by proxy, ou Munchausen por procuração. E ela é diferente da síndrome de Munchausen simples, porque ao invés das pessoas fazerem ou causarem mal a si mesmas, elas causam mal às pessoas que estão sob o cuidado dela. Nesse caso, a síndrome de Munchausen by proxy afeta um cuidador principal de crianças, muitas vezes é a própria mãe. Essa pessoa procura ganhar atenção procurando ajuda médica para sintomas exagerados ou inventados de uma criança de quem ela está cuidando. E a pessoa com esse distúrbio, ela visa apenas trazer para si mesma a pena dos outros. Essas pessoas podem simplesmente mentir sobre os sintomas, alterar testes, como contaminar uma amostra de urina, falsificar registros médicos, ou até induzir sintomas reais através do envenenamento, sufocamento, fazem de tudo. Normalmente, as pessoas que sofrem de Munchausen by proxy, em algum momento na vida delas, passaram pela fase de Munchausen puro, ou seja, fizeram primeiro mal a si mesmo e depois transferiram essa necessidade de atenção para fazer mal aos filhos ou às crianças de quem elas estão cuidando. Eu sei que parece um distúrbio horrível, coisa de louco, mas existem vários casos no mundo desse distúrbio e hoje eu vou contar para vocês um caso da Inglaterra, a história de Beverly Elliot, ou o Anjo da Morte, como ela ficou conhecida aqui na Inglaterra e que sofria da crise de Munchausen by proxy, e ela causou a morte de diversas crianças sob os cuidados dela. Esse caso da Beverly é um caso mais raro da síndrome de Munchausen by proxy, porque não era uma mãe, mas uma enfermeira, e ela matou bebês inocentes enquanto ela cuidava ou fingia estar cuidando deles. Beverly Gale Allett. Ela é provavelmente um dos piores tipos de assassino em massa que existe. Aquele que se disfarça de alguém que está fazendo o bem. Ela obteve a confiança dos outros, fingiu que tratava das crianças e acabou por assassinar quatro delas e tentar matar outras nove. Mas vamos voltar no tempo para entender o psicológico de Beverly. Beverly Allett nasceu em 1968. Ela foi criada na pequena vila de Corby Glen, que é o nordeste da Inglaterra. Ela teve uma infância, aparentemente normal. Seu pai trabalhava numa loja de bebidas, enquanto sua mãe era faxineira da escola, ou seja, uma vidinha normal. No entanto, desde muito cedo, já se podia notar sinais preocupantes de que algo não estava muito certo na cabecinha da Beverly. Quando ela era criança, ela se enrolava em bandagens e gessos
tentando chamar atenção para os ferimentos, mas não permitia nunca que ela fosse examinada por um médico. Depois, quando ela era adolescente, ela passava um tempo indo para hospitais, tentando obter tratamento médico para uma série de doenças que só existiam na cabeça dela. Para vocês terem uma ideia, ela conseguiu convencer um médico a remover seu apêndice perfeitamente saudável, o que resultou numa cicatriz cirúrgica que ela futucava para inflamar, tentando novamente chamar atenção. Ela claramente sofria da síndrome de Munchausen, que eu expliquei antes, infligindo mal a si própria. Mas quando ela não conseguiu mais obter a atenção que ela desejava, ela começou a fazer, a causar danos nos outros para ser notada. Ou seja, já passou da síndrome de Munchausen para a síndrome de Munchausen by proxy. Quando ela tinha 16 anos, a Beverly deixou a escola e decidiu fazer um curso de enfermagem no college, na escola, lá, mini universidade. E foi justamente essa carreira que ela escolheu que a tornou uma das mais notórias serial killers da Grã-Bretanha, que seria conhecida como o Anjo da Morte. Ela terminou seu treinamento como enfermeira e, em 1991, foi contratada para trabalhar por 6 meses no Grantham and Stephen Hospital, que ficava ainda no condado de Lincolnshire. E ela foi designada para a ala infantil 4. Lá havia 2 enfermeiras treinadas trabalhando durante o dia e uma à noite. E Beverly, entre fevereiro e abril de 1991, causou desgraça após desgraça na ala infantil daquele hospital. Em 21 de fevereiro de 1991, Liam Taylor foi internado na ala 4 com uma infecção no peito. Ele era um bebezinho ainda. A Beverly garantiu para os seus pais que ele estava em mãos muito capazes, assumindo o cuidado da criança. Então ela até disse para os pais: vai para casa descansar, e de forma que ela tivesse acesso sozinha à criança. Depois que os pais saíram, ela ficou sozinha para supervisionar a criança, e o bebê teve uma parada cardíaca inexplicável. Apesar dos médicos tentarem salvar o menino, ele sofreu danos cerebrais e acabou morrendo. Essa, meus amigos, foi a primeira vítima de Beverly. A próxima vítima de Beverly aconteceu apenas 2 semanas depois, com um menino de 11 anos, Timothy Hardwick. Ele foi internado no hospital. Ele já tinha paralisia cerebral e tinha sofrido um ataque epilético no dia 5 de março. A Beverly assumiu novamente o caso e, após um período que ela ficou sozinha com ele, já chamou imediatamente a emergência para reanimar o menino. O Timothy foi encontrado na cama, sem pulso e já ficando azul. Fizeram autópsia no menino e não encontraram nenhum sinal do que seria que teria causado a morte desse menino. Depois disso, foi a vez de Kaylee Desmond, de 1 ano de idade, e por sorte ela conseguiu escapar viva das garras de Beverly, já que ela foi transferida para outro hospital em março. No caso da menina Kaylee, os médicos descobriram um furo inexplicável debaixo do braço dela e uma bolha de ar, mas eles decidiram não vamos investigar mais não. Hoje em dia, a menina tem 32 anos e ainda sofre de paranoia. Ela olha sempre para debaixo da cama antes de dormir e ela ficou com sérias sequelas no cérebro.
A Beverly tentou ainda, mas não conseguiu, tirar uma vida novamente de Paul Crampton, um menino de 5 meses, no dia 20 de março. Para surpresa dos médicos, o menino entrou em choque e aí eles constataram que ele, o menino tinha um nível de insulina muito alto no sangue. A Beverly ficou ao lado do menino, Paul, tentando assassiná-lo 4 vezes, inclusive uma vez na ambulância quando ele estava sendo transferido. Para minha surpresa, o menino conseguiu sobreviver a essas 4 tentativas de assassinato. Apenas um dia depois, a Beverly tentou novamente com Bradley Gibson, de 5 anos. Ele sofria de pneumonia, mas também eles descobriram que ele tinha uma insulina nas alturas após ele ter uma parada cardíaca inexplicável. E apesar dele ser atendido por Beverly e as coincidências estarem muito evidentes, os médicos ainda não desconfiavam da enfermeira. Esse menino sobreviveu também. No dia 22 de março, Wick Hung Chun, de 2 anos, ele foi encontrado azul, angustiando depois que a Beverly o atendeu sozinha. Ele se recuperou, mas aí ele teve uma outra recaída no mesmo dia, também quando estava sozinho com a enfermeira. Ele foi então transferido com os sintomas atribuídos a uma queda e lesão na cabeça. Quer dizer, até aí ela estava escapando bem, né? Se safando da acusação. Não dá nem para acreditar que os médicos tenham deixado passar tanto tempo e tantas coincidências antes de se dar conta. A Beverly, então, fez uma pausinha nas maldades dela até 1º de abril, quando as gêmeas Katie e Becky Phillips, de apenas 2 meses de idade, foram ambas internadas no hospital. Parecia que as gêmeas tinham gastroenterite e aí, novamente, a Beverly assumiu o comando. 2 dias depois dela ter ficado sozinha com a enfermeira, a Becky foi diagnosticada com hipoglicemia e estava geladinha quando se encostava nela. Os médicos não tinham ideia do que estava errado com ela, mas ela se recuperou. Os médicos então mandaram ela de volta para casa. Ela morreu mais tarde, naquela noite, depois de ter convulsões, mas não identificaram a causa da morte. A irmã gêmea dela, Kate, foi internada de novo por precaução, porque como a gêmea tinha morrido, eles, bom, vou botar outra. E, infelizmente, a gêmea caiu nos cuidados da Beverly. A Kate parou de respirar 2 vezes em 2 dias e seus pulmões entraram em colapso. Quando ela foi transferida para outro hospital, os médicos descobriram que 5 costelas da menina estavam quebradas e ela já tinha sérios danos cerebrais. Mas foi enfim a morte de Claire Peck, de 15 meses de idade, em 22 de abril, que acabou por fim com as mentiras e as maldades de Beverly. Aos cuidados da enfermeira por apenas alguns minutos, o bebê, que tinha asma e estava usando um tubo para respirar, ele sofreu um ataque cardíaco inexplicável. A menina foi ressuscitada, mas mais tarde, no mesmo dia, de novo, sob os cuidados da Beverly, ela teve outro ataque. O bebê não pôde ser revivido, né, ressuscitado, e a equipe, enfim, começou a suspeitar da Beverly. Quer dizer, levou um tempo, né? Um consultor do hospital começou a suspeitar do número de paradas cardíacas durante o período de 2 meses naquela ala, na ala 4, que envolviam também grande quantidade de insulina no organismo das crianças. Quando eles fizeram mais testes
e essa vítima final mostrava um nível elevado de insulina, eles chamaram a polícia. As evidências estavam acumulando, né? Se acumulando. A Beverly tinha dito que a chave da geladeira da insulina estava faltando e que alguns registros da enfermagem também tinham desaparecido. Ela deu qualquer desculpa. Mas que povinho burro, né? Levou tanto tempo para se dar conta das maldades da enfermeira. Precisou a bebezinha Claire morrer. Mas, no fim das contas, a polícia, enfim, percebeu que a única coisa em comum era uma enfermeira, que era Beverly Allitt. A polícia se deu conta de que algo estranho estava acontecendo. Fizeram busca na casa dela e acharam os registros de enfermagem que ela disse que tinham desaparecido. E, entrevistando os amigos dela, eles confessaram que ela tinha distúrbios sérios, psicológicos, desde criança. E foi em novembro de 1991 que a Beverly Allitt foi acusada de 4 assassinatos, 11 tentativas de homicídio e 11 acusações de causar danos corporais graves. Ela exibia sinais da síndrome de Munchausen na infância e depois da síndrome de Munchausen by proxy. No entanto, apesar de várias avaliações e visitas de profissionais, ela se recusou a confessar o que ela tinha feito. Mas, em fevereiro de 1993, o julgamento foi adiante e 2 meses depois, o veredito foi claro. A Beverly recebeu 13 sentenças de prisão perpétua, a sentença mais severa já cumprida por uma criminosa, mas que a justiça responsável sentiu que era totalmente merecida. E, no entanto, devido às muitas condições psicológicas de Beverly, ela não foi enviada para prisão. Em vez disso, ela foi encarcerada em uma instalação de segurança na cidade de Nottingham. Nessa instalação, ela deve cumprir uma sentença mínima de 30 anos antes que ela tenha possibilidade de liberdade condicional e apenas se o juiz julgar, decidir que ela não é mais um perigo para o público em geral. Bom, foi isso. Uma história triste, mas verídica, um caso de verdade que aconteceu aqui na Inglaterra. E se você gostou do vídeo, não esquece do meu like. E se você não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever para não perder os próximos vídeos. Tá bom? Beijos. Tchau.